Waste of words, waste of breath. Sei muito bem para onde é que eu ia começar. Vamos mudar-nos novamente. <silence> posso dizer-vos, vamos mudar de casa e desta vez para a nossa casa, para Portugal. Antes de mais, se é novo aqui, o meu nome é sou a Faz Tudo por detrás do site Criar Como Crescer, onde partilho receitas inclusivas principalmente para alergia e intolerância alimentar. Este é o meu canal do YouTube onde eu partilho um bocadinho mais do behind scenes e também da forma como eu faço as coisas diariamente, não só como empreendedora tendo um site etc, mas também no geral em relação a ter uma família, fazer as refeições normais etc. E chegou a hora de vos dizer que nós vamos partir para Portugal e sinceramente as últimas semanas têm sido difíceis por assim dizer. Para quem não sabe, eu estou há, dez, há quase 10 anos aqui na Suíça, já mudei de casa quatro vezes. E hum, quando eu vim de Portugal para aqui, eu trouxe o mínimo dos mínimos, aquilo que era essencial. Depois fomos adquirindo as coisas ao longo do tempo. Eu adoro compras em segunda mão, gosto de visitar as lojas em segunda mão e comprar itens únicos que normalmente não se encontram nas lojas e também às vezes, a maior parte das vezes poupa-se bastante dinheiro a fazê-lo dessa forma e fui colecionando muitas, muitas coisas e agora chegou a hora de dizer entre aspas a Deus a muitas dessas coisas que fui adquirindo durante quase estes anos aqui na Suíça porque eu quero levar o mínimo dos mínimos para Portugal não só pelo custo de transporte mas também porque a minha casa em Portugal está mobilada. Tem as minhas coisas de quando lá vivia. Por isso, eu vou fazer um destralho completo. Vou só levar exatamente aquilo que eu necessito e aquilo que eu tenho mesmo. Muita, muita afeição e que compense o custo-benefício. Uma das coisas, claro, é os livros, ninguém paga o valor que vai nesta caixa de livros. Esta caixa pequenina tem aqui bastante valor em livros. Eu sou uma viciada em livros, basicamente. Por isso, os livros têm que vir comigo, mas para tornar, como vocês viram, para tornar as as caixas são um bocadinho mais leves, estou a colocar a roupa dentro, alguns acessórios do escritório que também vou levar, etc. Tenho alguma dificuldade em ter esta conversa com vocês por várias razões, porque principalmente porque esta decisão foi feita, foi tomada nos últimos três meses, foi uma decisão dura de fazer. Eu sei que esta decisão vai ser muito muito boa para nós em vários sentidos, não só para o meu negócio, mas também para o Afonso, mas Custou porque foi uma decisão tomada muito rapidamente. Se vocês se lembram, eu depois deixo aqui em cima, nos cartões ou na descrição aqui embaixo. O primeiro vídeo que eu coloquei no YouTube, quando voltei ao YouTube este ano, foi a dizer que estava de volta e que um dos meus objetivos para os próximos anos era voltar para Portugal. Que estava a mordinha para voltar para Portugal nós tínhamos como prazo voltar em dois anos dois anos e meio e depois de tudo o que se passou desde essa altura até uh, ao momento da decisão foi foi tão rápido o tempo passou tão rápido e foi uma decisão tão dura de tomar que um, chegou a hora de vos dizer andei a esconder este tempo todo mas agora chegou a hora de vos dizer vamos voltar para Portugal não quero fazer deste vídeo um vídeo de mudanças, apesar de ter começado assim. As próximas três semanas, que é o tempo que falta para eu voltar a Portugal, vão ser a empacotar e a embalar, etc. Provavelmente de fazer algum, alguns vídeos desse, desse processo, não só também porque é uma ótima altura para vos mostrar aquilo que comemos durante uma, uma altura distraçante como esta, em que as coisas começam a ficar embaladas e já não há este acessório ou aquele porque está embalado e é preciso fazer de comer na mesma, porque não vamos comer fora só porque não temos a panela que é acostumada a utilizar, etc. A vida continua e tem que se andar, tem que se andar, e aqui mesmo assim tem que se andar. Mas acho que a parte mais difícil deste vídeo é que eu quero vos contar porque que isto aconteceu e que o prazo que eu tinha programado para dois anos, dois anos e meio mudou para este ano, dentro de três semanas. Há uma coisa que eu tenho, uma característica minha que não é um, algo negativo, porque eu gosto de ver para essas características menos positivas como algo que eu tenho que aperfeiçoar e aprender e melhorar, não como uma coisa negativa, mas é algo entre aspas, um pouco negativo e que é eu só peço ajuda quando já estou mesmo completamente no limite e que já não aguento mais. Que é algo que não aconselho ninguém a fazer. Nós não somos seres únicos, é algo que eu tenho que fazer coaching a mim própria e dizer-me, tu quando precisas de ajuda, pede ajuda. Não podes fazer tudo sozinha. Eu não consigo fazer tudo sozinha e não faço tudo sozinha e por isso tenho que cada vez mais aprender a pedir ajuda e a não tentar fazer as coisas sozinha é impossível não somos seres humanos precisamos de tempo para nós precisamos de nos cuidar e foi uma coisa que eu não fiz principalmente no último ano seis meses mais ou menos um ano eu não fiz isso eu deixei de cuidar de mim aumentei de peso que é uma característica minha também que é quando eu estou estressada não estou bem mentalmente, etc. Uma das coisas que eu noto logo é uh, aumentar aumento de peso. Começou o ano passado com o stress de um projeto muito grande que eu fui partilhando não só por e-mail, mas também nas redes sociais, principalmente no Instagram. E partilhei aqui também, se não me engano, já não me tenho essa das absoluta. Começou aí, eu tive um projeto mesmo muito grande, tipo parar tudo, tudo, tudo. E o engraçado é que esse projeto ainda nem é que A seu o tempo, ele virá e ele virá. Eu depois dou-vos novidades sobre esse projeto que ainda não saiu mas ele sairá ainda está em desenvolvimento eu tive que parar quatro meses quatro meses e meio para me dedicar completamente a esse projeto porque eu queria fazê-lo o melhor possível eu queria dar o melhor de mim e depois claro que isso comeu-me entre aspas eu desleixei-me dei prioridade Dei tanta prioridade a esse projeto e, claro, também a responsabilidade como mãe, como óbvio, e como cuidadora, mas deixei de cuidar de mim. A minha saúde mental uh, não estava no melhor sítio, não pedi ajuda, continuei a lutar, continuei, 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 continuei. Fiquei mais vezes doente nos últimos seis meses e vocês se calhar recordam-se porque eu, os primeiros vídeos deste, deste ano, quando voltei ao YouTube, falei várias vezes que estive doente novamente, ainda estou doente, desculpei a minha voz, etc. Eu estive mais vezes doente neste último ano do que Sei lá, em 20 anos da minha vida. Tomei duas vezes antibióticos, tive mesmo que tomar antibióticos e tudo. Sentia-me mesmo drenada, completamente sem energia. Tinha assim momentos em que eu conseguia, tinha, tinha muita energia, tinha energia de viver. Eu adoro viver, é uma coisa que eu, que eu adoro, adoro viver. E adoro ser espontânea, e adoro ser quem sou, é verdade, é essa. Eu adoro mesmo ser quem sou. E hum, havia momentos bons. Mas havia momentos muito, muito baixos, até ao ponto em que eu chorava muitas vezes, fiquei muitas vezes doente. Era o meu corpo a dizer-me: Sofia, tens que parar. O nosso corpo fala connosco e ele sabe perfeitamente quando nós não estamos bem. Nós temos que aprender a ouvi-lo e com todo o barulho exterior que nós vemos neste momento, as redes sociais, que parecemos sempre ocupados, e é verdade é que arranja-se tempo. Só temos que dar prioridade e planear exatamente aquilo que a gente quer para podermos dar prioridade àquilo que realmente a gente quer. E não sermos absorvidos pela ocupação. Ah, estamos ocupados. Ah, não temos tempo. Temos. O tempo é uma coisa relativa e quando nós queremos algo temos que arranjar tempo. Eu fui trabalhando com isso ao longo do tempo e nestes últimos meses. Uh, quase um ano. Não o fiz muito bem. Eu tenho muitos objetivos. Eu tenho neste momento 41, já há pouquíssimo tempo. Cheguei a uma altura da minha vida que coloco a minha vontade de querer, de ser, de criar, à frente do meu medo. Pode ser um passo muito grande, pode ser algo que me mete mesmo, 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 mesmo muito medo, mas eu tenho a certeza que eu arranjo maneira de chegar lá. Não sei como, é assustador. Há momentos que eu foco, como é que eu vou conseguir isto, não vejo saída, mas eu sei que consigo. Ter paciência, ter persistência, cuidar de mim, continuar a fazer as coisas. O universo, seja lá o que for, o que vocês acreditem, Deus, Jesus, etc., vai mostrar-vos o caminho. Só precisam ter paciência e não vos ocuparem completamente. Que era uma coisa que eu estava a fazer, eu estava a ocupar-me, estava a esquecer-me de mim, não estava a ouvir o meu corpo, e, e aí se demonstrou a doença, as doenças que eu tive este último ano, e eu decidi chega. Tanto que decidi chega que cheguei a, a ir a um psicólogo, que é uma coisa super natural para mim. Por acaso já há bastantes anos que não ia, mas já tinha ido. Eu sou uma pessoa que consigo, com o tempo, consigo dar a volta aos meus problemas, mas há uns meses atrás eu já não conseguia. Tive mesmo que ir a um psicólogo, eu estava completamente drenada, sem energia, sem sem dramática, sem luz ao fim, ao fim do túnel, sem ver a luz ao final, ao final do túnel. E foi aí que eu decidi, não, não posso mais. Não posso mais, alguma coisa tem que mudar. Isto não é vida para mim. Eu não quero viver mais meses, mais dias sufocada assim. E foi aí que decidi então voltar para Portugal. Estou ansiosa, estou super, hiper contente. Estou contente de ter tomado esta decisão, apesar de ser custosa e algo difícil de fazer. Mas eu, no fundo do meu coração, sei que vai ser tão bom mas tão bom, mas tão bom. As coisas vão mudar tanto. Eu lá não tenho a casa tão bonita como tenho aqui, é um, mas é um processo que me dá gozo, que me vai dar gozo transformar aquela casa que já não vê remodelações há não sei quantos anos. Eu, já, eu vivi naquela casa tirando certas alturas da minha vida, como esta agora aqui na Suíça. Toda a minha vida vivi naquela casa e uh, vai-me dar um gozo terrível. Mová-la, criá-la, recriá-la, decorá-la, transformá-la é algo que me está a dar vida. São aquelas pequeninas coisas que me, vão, que me dão vida e esta é uma delas. Estou mesmo, mesmo, mesmo muito contente. Eu vou poder estar mais perto do, da maior parte de vocês, ir a lojas portuguesas, aconselhar-vos mais produtos que se vendem por lá porque muitas vezes acontece que eu compro aqui alguma coisa na Suíça mas que não há em Portugal. E vai ser também desafiante, por um lado, porque eu vivo numa cidade entre aspas pequena, eu vivo no norte, em Vila Real, e lá os supermercados, apesar de ser grandes, não há tanta escolha como provavelmente no Porto ou em Lisboa. E vai ser interessante começar a procurar esses produtos e ver as coisas e trabalhar as coisas de uma maneira diferente. Estou super, super entusiasmada por, por esse lado, mas por outro lado, estou aqui super, super uh, sobrecarregada porque mudanças já são difíceis e mover de um país a 2 mil quilómetros de distância é ainda mais complicado. Eu vou reduzir as coisas ao máximo, eu quero uh, pagar o mínimo de transporte possível, por isso, e também decidi que só levo aquilo que. Em termos de preço, compense o transporte, caso contrário, fiquei cá. Foi um trabalho que eu tive que fazer, desde que decidi que me ia embora, até o ponto de. há ah, uns dias atrás, dois ou três dias atrás, decidir desapegar-me de sentimentos. Às vezes é preciso fazer isso, e eu cheguei a esse ponto, e chegou a altura da de, de confusão e de começar a embalar as coisas todas, porque é mesmo assim. Dentro de três semanas estarei em Portugal. Quer dizer, quando sair este vídeo provavelmente já estarei em Portugal, mas ao dia de hoje dentro de três semanas estarei em Portugal e no final desta semana tem que estar tudo embalado e pronto para ser carregado pelo transportador para ser entregue à minha casa em Portugal. Vai ser um prazer ter-vos a acompanhar-me nesta aventura, numa nova aventura ainda maior do que as anteriores. Porque não tenho as condições que tenho aqui. Não tenho uma cozinha aberta. Cozinha super antiga. Não é branca. É daquelas coisas maravilhosas que eu pintei aqui há uns anos atrás. De laranja, neste caso. pois vocês depois vão ver. É tudo bastante mais escuro. Mas o processo vai ser interessante. Vai ser super espetacular. E vai ser um prazer ter o aí desse lado. A acompanharem todo o processo. Estou ansiosa. A verdade é que estou ansiosa. Hum, e com medo também. Mas... Tal como eu digo a mim própria, vai com medo na mesma, agarra o medo na mão e segue. É preciso ter coragem, é preciso ter força. Eu sinto que é isto que eu tenho que fazer. O universo mostrou-me várias vezes que era lá o meu lugar e é isso. Lá tenho a minha casa, tenho os meus pais perto, não vivo num apartamento, tenho uma casa. O Afonso pode ir aos avós a correr. Vai ser espetacular para ele. Tenho lá o meu filho mais velho. Uma coisa que. algo que eu tenho muitas saudades é do meu filho também. Por isso, vai ser tão bom, mas tão bom, tão bom. Sendo assim, isto é o que eu queria partilhar com vocês hoje. Por isso, obrigado por estarem aí. Obrigado por terem assistido. Um beijinho e até ao próximo vídeo.